Túmulos de Antigos Inimigos, de Sr. Pereira. Cemitério Público Municipal de Serra Talhada, Pernambuco. Olá Geraldo, olá amigos do canal Cangaçologia. Estamos aqui no cemitério público de Serra Talhada, interior de Pernambuco, onde estamos gravando em alguns túmulos de personagens históricos da época do cangaço. Cangaceiros, volantes, coronéis, coiteiros, pessoas que tiveram algum relacionamento com a época do cangaço. Estamos aqui de frente do túmulo de dois personagens históricos de nossa cidade. Um é o túmulo de Sebastião Inácio de Oliveira, conhecido como Major Baião Inácio, que era o homem mais respeitado e mais próspero fazendeiro da região de Santa Rita. Ele tinha uma fazenda chamada Santa Rita, que hoje é um distrito de Serra Talhada. Toda a família Inácio de Oliveira descende do Major Baião Inácio, Sebastião Inácio de Oliveira. Ele era casado com Sinharinha Antônia Pereira de Souza. Ela era da família Pereira, mas devido às questões com a família Pereira, pois Senhor Pereira e Luiz Padre invadiram a propriedade dele e incendiaram. Senhor Pereira e Luiz Padre incendiaram a antiga fazenda Santa Rita do Major Baião Inácio. E ele conseguiu, na época, o apoio familiar de um irmão e de dois filhos, Enoque e Isnério. Isnério Inácio, que é um apelido. O nome dele é Manuel Inácio de Oliveira. Então, nesse túmulo aqui, está Baião Inácio, Sebastião Inácio de Oliveira, e também o filho dele, Enoque Inácio de Oliveira, que foi um próspero também comerciante na cidade de Serra Talhada. Era um homem influente, é quem fazia oposição política a Cornélio Soares, Metódio Godoy e ao ex-governador de Pernambuco, Agamenon Magalhães. Então, seu Enoque Inácio, inclusive, ele tinha até uma superstição, por assim dizer. Ele não saía de casa no dia 13, porque foi no dia 13 que ele perdeu a esposa, perdeu dois filhos e perdeu também vários familiares, mãe, uma tia. Então, ele tem essa superstição de não sair de casa no dia 13. Enoque Inácio Oliveira, como eu disse, foi um homem importante na historiografia de Serra Talhada, que em sua juventude chegou a combater o bando de Senhor Pereira, juntamente com Luiz Padre e um parente deles, Luiz Pereira Nunes, ou Luiz Nunes Pereira, conhecido como Luiz do Triângulo. Então, eles eram inimigos de Luiz do Triângulo, Senhor Pereira e Luiz Padre. Esse é o túmulo de Enoque Inácio. E um pouco, traga um pouquinho para cá, Geraldo. Esse aqui é o túmulo do outro irmão dele, Irnério Manuel Inácio de Oliveira, que também foi um homem respeitado e considerado aqui no município, chegou a ser delegado. Um filho dele foi deputado estadual, Sebastião Inácio de Oliveira Neto, que ele colocou esse nome em homenagem ao Major Baião Inácio. E ambos, tanto Enoque como também Irnério, eram tios do ex-deputado federal Inocêncio Oliveira, que foi presidente da Câmara de Deputados e chegou a assumir a presidência da República durante um período no afastamento do presidente Itamar Franco. Então são duas pessoas, duas personalidades importantíssimas na história do cangaço, porque combateram o bando de Senhor Pereira e Luiz Padre. Não entraram na polícia, mas conseguiram resistir a esse ataque que Senhor Pereira e Luiz Padre fez à antiga fazenda Santa Rita, aqui em Serra Talhada. Um forte abraço, Geraldo. Um forte abraço a todos os amigos do canal Cangaçologia. Isso é um pouquinho da história desses personagens que outrora sempre foram esquecidos quando se lê e se escreve sobre a temática cangaço.